está de volta, mais magro do que nunca e pobre também. Nós nascemos pobres e sempre seremos pobres. Mas ele vai ser atropelado pela sorte mais uma vez. Quem foi que me atropelou? Eu só lembro que era o carro de um playboy. Eu sinto muito pelo que aconteceu, de verdade. Não, mas aqui é o Rick Barelli, o homem mais rico do Brasil. Eu estou paralítico! Yo, let me play my game, cause I don't give a fuck about being sane. Yo, Brasileiro. Saiu sem querer, não sei o que eu vi. Famoso Faustino? Isso aqui é minha senhora, Jane. Jane. Não é o Papa, não, Jane. Tete, você quer casar comigo? Porra! Faço questão de pagar a maior festa de casamento da história. Vou pagar com o suor do meu trabalho. Pai, você trabalha vendendo biscoito Globo na rua. É por isso que eu vou te dar um emprego. Com um ótimo salário na minha corretora. Eu vou poder ter um cartão tipo aquele sem limite. Eu preciso de um carro. Eu quero comprar tanta coisa. Quanto é que minhas férias? Não vou fazer cagada. E se você tá achando que as coisas vão se endireitar, definitivamente não assistiu aos outros filmes. Qual é daquele telefone na mesa dele? Só esse mês ele movimentou em dinheiro mais do que o PIB do México. Não se aproxime desse telefone. Bye. O céu. Léo. Léo. Céu. Como é que é? A queda das ações brasileiras pegou todo mundo de surpresa. Ouviu isso, Faustino? No escritório? Tá a paz só. Todo mundo na minha sala! Agora! Você faliu o Brasil. E agora? Para tirar o país da crise, ninguém será aliviado. Olha, você não mexe nessa mandioca. Só desculpa, não posso mexer em nada aqui também. Vou conversar com a Kika, presidenta. A culpa é minha. Alguém peidou, não sei quem foi. Alguma coisa que a gente possa fazer para ajudar? Não gaste mais um tostão. Quanto nós ainda temos? Nada. A continuação da trilogia mais divertida do cinema nacional. Que telefone esquisito, desculpa. Fala baixo. Um telefone na amendoim. Com Leandro Hassum, Camila Morgado, Kiko Mascarenhas, Leonardo Franco, Bruno Gissone, Emanuele Araújo, Ailton Graça. O que é que está acontecendo aqui? Se mete nisso! Mas tu vai ficar sem não! O senhor entortou o meu olho! Não, endireitei seu olho! Até que a sorte nos separe três. A falência final. Breve nos cinemas.